sua bênção. Oxalá te abençoe e Iemanjá te abençoe pelo dia de hoje. Muito. Motumbá a todos, abençoa a todos. Obrigado. Então, babá, vamos falar hoje sobre Iemanjá. Hoje é dia dessa Yabá linda, né? Fala um pouco sobre ela. É, falar de Iemanjá assim é... é falar de renascimento, né? É falar de uma grande mãe. A gente tá aqui na Baixada e na casa de Iemanjá, né? Então nada mais justo do que a gente falar dessa divindade, desse orixá, falar de Amacê, falar de Olokun, que é dono desse espaço todo, né? Então quando a gente de candomblé chega num outro ar, num outro ambiente, a gente pede licença para entrar. A licença é muito importante, né? A gente pede licença para entrar em uma terra que, porém, é para todos. E eu falo hoje de Iemanjá com um respeito muito grande, que essa Yabá, considerada também o Orixá Meji, para muitos que cultuam também como Orixá Meji, um santo de Aladá, um santo de guerra. Teve uma certa época que estourou uma guerra entre os orixás, sabe? Tanto no Aie, quanto no mar, na água do mar. Que muitas pessoas só louvam Iemanjá na praia. Só Iemanjá, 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 Iemanjá. E verdadeiramente é um grande cemitério. É um balé. Balé é um mix, se fala, né? É uma casa dos ancestrais ali também. Onde muitas pessoas perderam a vida ali, tentando atravessar para vir para cá, para nos trazer essa posição de ser babalorixá e alorixá, de ser filhos de raiz e matriz africana. Então mora muitas divindades, muitos ancestrais lá. E uma certa época aconteceu uma guerra entre o mar e a terra. E aí muitas pessoas, aqueles muitos orixás, precisavam de Iemanjá para poder fazer parte do exército, para que os deuses yorubás ganhassem a vitória. Só que eles buscavam Iemanjá e não conseguiam achar Iemanjá. E mal eles sabiam que Iemanjá estava também resolvendo uma guerra dentro da água do oceano, né, junto com Olokun. E aí Iemanjá, Oxalá, pegou a concha, que é uma concha sagrada, que você assopra, que sai um som, emite um som muito claro, e você busca Iemanjá, como se fosse uma corneta de alvorada. Iemanjá ouviu, ela entendeu que Ogum estava em guerra, que os orixás estavam em guerra na terra, e ela estava na água. Iemanjá se dividiu em Ejiokô, né? O lado Meji, o lado de guerra de Iemanjá, veio para o Aie, veio para a terra, para poder ajudar a combater os inimigos. E assim ela foi considerada, por ser uma mulher guerreira, por viver também na Água Doce, só que ela sabia que na Água Doce moravam outras divindades também. E ela precisava ter o reino onde ela pudesse ser louvada. E aí ela veio ajudar e ajudou a combater a guerra. E a Ogum, né? Esse caminho. E a Ogum, né? Ela se dividiu em Meji. Então esse lado de guerra dela fez ela conquistar o que ela tem hoje, né? A rainha do oceano. A rainha do oceano. A mãe ancestrálica do oceano, né? Então pra gente chegar em qualquer Ogum Abá, em qualquer Ogum Abá, em qualquer orixá que seja, que a gente acredite sobre nosso culto religioso, a gente precisa chegar por Iemanjá também. Por Iamacê, por Iemanjá, Olokun, Orugã, enfim, outras divindades que fazem parte dessa água ancestrálica, que é o oceano. E aí? Pessoal, tá dando boa tarde aqui, babá. Maria Cecília Santos, boa tarde. Praia Grande está em festa. Mais alto.
Maria Cecília Santos, boa tarde. Praia Grande está em festa. Axé, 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 axé. Tô feliz. Tô muito feliz em estar aqui porque o litoral para mim é. Toda vez que eu venho aqui eu sou muito bem recebido. Muito bem acalentado, muito bem recebido pelo nosso povo de Candomblé e pelo nosso povo profano também, né? Então o carinho com o Pai Rafa aqui na Praia Grande é muito grande. Praia Grande é muito grande. Ó, rimou, hein? O carinho é grande, na Praia Grande é muito grande. Então eu fico muito feliz com tudo isso que está acontecendo, né? Eu ter um tempo para poder visitar todas as casas de Candomblé aqui, poder ir abraçar os meus amigos, minhas amigas, né, os babás, os orixás. Hoje eu tive convite já para ir no Candomblé aqui na Baixada. Tivemos um convite, né, para ir no Candomblé. Tentei ir até a casa do Babá Leandro hoje pela manhã também, mas não deu certo. Mas provavelmente, se dando tudo certo, a gente pode ir até no Candomblé mais tarde, né, filho? Sim. E é só agradecer. Muito obrigado à Baixada, a todos os babás, que eu respeito todo mundo, porque tem muito ebome, muito abá aqui. Tem muito ebome aqui. Né? Muito ebome, muita abá, muita casa de candomblé gostosa, séria, aqui na Baixada. Tem a Faquemin, que é minha amiga também, que toca aqui na Baixada, que eu queria ter um tempo para poder ir lá dar um beijão nela, um abraço, que sempre me tratou com carinho no Facebook, me tratou com respeito, me fez convite para ir na casa dela. E infelizmente até agora eu não consegui ir, porque eu vim a trabalho. Claro que eu vim passear um pouquinho também, mas o meu tempo mais precioso é o trabalho. Então eu tenho que dar resultado no trabalho que eu vim fazer. Né? E qual que era a pergunta que você queria fazer? Então, babá, vamos lá. Me fala mais sobre Oti e ou Iaoti. É a mesma coisa? Que eu acho que é uma dúvida que acho que todo mundo tem, né? Ah, entendi. Você chegou numa pauta agora muito boa. Vamos lá, muita gente tem dúvida sobre esse orixá, né? Fala, tem bandeira, ramificação, axé, que cultua orixá Oti, né? Tem axé que cultua Iaoti, um Iabá, né? Eu vou falar desse orixá, mas com muito respeito. Com muito respeito. Porque isso aí já vem de Enaxia, já vem de muitos anos esse conto, né, esse conto iorubá. E eu vou falar aquilo que eu sei, eu não vou passar por cima dos conhecimentos. Porque tem muitas pessoas que podem gostar e também tem pessoas que também não podem gostar. Mas eu ouvi dizer que a Oti, essa Iabá, ela é um Iamodé. Um Iamodé. E ela sempre foi caçadora e guerreira individual. Ela gosta de caçar, ela gosta de ter a própria caça dela. Mas ela queria fazer parte da família dos caçadores, né? Ela tinha um lado feminino dela, o lado feminino, e também tinha um lado masculino dela, que era um lado brusco, né? Aquele lado de caçador mesmo, de ir pro mato, sujar e ficar com aquela aparência de caçador bruto, né? E aí Iaoti, ela se flagelou de Odé, né? Colocou a roupa de couro, pegou a sua flecha, suas coisas, a sua capanga, e quando se formou, né, para os Omorodés, os Olodés e Omodés e caçarem, trazer a boa caça, ela foi para o meio. Quando ela voltou, viram que ela tinha um defeito crônico, né, que era os três seios. E aí descobriram que era uma Iabá. E essa Iabá, por ser uma guerreira, ela foi consagrada como Iamodé, né? Tem muitas fases de se cultuar ela, num caminho de Oxum, também num caminho de Oxóssi, né? Num caminho de Oxóssi, num caminho da boa caça. É uma santa que a forma dela se alimentar, né? Dela comer o uru, a matança, essas coisas que eu não posso vir aqui falar, o que eu sei é de uma forma diferenciada, né? Uma forma bem diferente, bem diferentemente. Então, para a gente ver, as pessoas falam muito de preconceito, né? Eu vou entrar numa pauta aqui, gente, com todo o respeito do mundo, tá? Com todo o respeito. As pessoas falam muito de preconceito do homossexualismo, né? Da mulher, o homem dentro do candomblé. Por isso que fala que o candomblé, ele não olha a opção, opinião de sexo. Ele olha o Ocã e a pessoa, né? O Iuá, o caráter. Porque se a gente fosse falar de sexo distintamente,
a gente já está falando também de uma era do nosso próprio orixá, como Yauti, que se flagelou de Oboró para que pudesse ser uma caçadora e viu que era uma mulher. Como Logun Edé, que muitas pessoas colocam saia, se flagelou de Abá, mas era um Oboró. Então há uma comparação sobre isso, sobre a gente, porque a gente vive, nós somos espelhos do que os nossos próprios orixás deixaram para a gente aqui. Entendeu? Então por isso que se mila muito sobre isso. E eu vi um debate muito sério falando sobre essa particularidade, aonde eu quero falar, eu quero mandar um grande abraço para todos, né? Para todos também, tem muitos homens homossexuais, né? É homossexual que fala certinho, falei certo? Isso aí. Né? Muitas pessoas dentro do nosso candomblé que são tratados com, como é que fala? Com preconceito. Indiferença, né? Com diferença. Com tudo isso, não existe diferença dentro do candomblé. Independente de sexo, nós somos todos irmãos. Todos irmãos. Somos todos irmãos, somos todos de candomblé. Todos de candomblé. Babá Milogun Edé, como até você mesmo tinha me perguntado ontem sobre o seu orixá, porque você tinha uma dúvida. Por ser um orixá que traz uma aparência muito bonita, né? Uma aparência muito bonita, uma veste muito bonita mesmo. E as pessoas trazem isso com elas como se fosse um mimo, né? Um mimo, um orixá de mimo. E não é um orixá de mimo. Logun Edé é um santo, literalmente, guerreiro, né? Um santo guerreiro. Um santo guerreiro que até em África, na cidade de Edé, é muito difícil o culto dele. É muito oculto, né? O culto dele é muito oculto, desse orixá. É muito oculto mesmo, porque... Logun Edé, primeiro que ele deixou de se banhar nas águas doces para se banhar nas águas de sangue, né? Então ele não teve medo de apanhar cabeças para poder conquistar o seu reino, né? Então é um santo muito perigoso, muito perigoso. Eu ouvi um pecado mortal que eu ouvi, mas possa ser que eu também esteja errado sobre o meu conceito. Eu ouvi um pai de santo falar que Logun Edé é bissexto, 6 meses homem, 6 meses mulher. Eu não acredito nisso, porque ele não é um santo de duplo gênero. Ele não tem dois sexos. Ele não tem dois sexos. Ele tem um sexo só. Ele é masculino. É um orixá masculino. É porque durante 6 meses se faz um certo preceito com o Iabá. Quando você tem esse filho na sua casa, a gente fala 6 meses, mas quando se entra um Logun Edé, Logun Edé que se fala, não é Logun Edé, é Logun Edé. Né? Quando entra essa divindade na sua casa e o filho vai tomar uma obrigação, arrumar a cabeça, tem um preceito que se faz ao decorrer no caminho Aramefá com 6 dias para uma certa Iabá, para uma certa divindade. Então você louva um certo Oboró aqui, esse Oboró aqui, né? Nesses preceitos, e quando dá o 6º dia, você tem que fazer um certo preceito para uma certa Iabá. Mas ele não é... Como é que fala? Duplo gênero, né? Isso, duplo gênero. Ele não é. Não é hermafrodita, como o pessoal fala, que eu não tenho ideia, que eu já até ouvi isso, gente. Que pecado mortal. É um orixá que é homem. Bruto, ele é bruto. Ele é caçador, ele é bruto. Ele é guerreiro. Ele é guerreiro mesmo. Com ele não tem papo. Se ele tiver de te levar, ele te leva. Logun Edé também não teve medo de cu. Esse santo não teve medo de cu, Logun Edé. Você entendeu? Como Oxóssi também. Oxóssi conheceu, né? Oxóssi conheceu os mortos. Oxóssi conheceu os mortos. Oxóssi conheceu os Eguns. Todos os Eguns, 9. Yansã entregou a ele. Como também entregou Logun Edé. Então Logun Edé também viveu com os Eguns. E ele aprendeu o que era e ele não tem medo. As cantigas falam muito sobre isso. Muito sobre essa passagem dele. Fala sobre essa parte dele sanguínea. Porque essa parte dele bruta, bruta mesmo. Né? O orô dele não tem nada de mimozinho. Né? Negócio de mimo. Ai, um bichinho, um pavãozinho, um negocinho. Não. O orô dele é bruto mesmo, desse santo. O orô é bruto mesmo. Né? O ebó dele já começa pelo ebó. Né, o ebó dele, então é muita coisa feita em árvore frondosa, meio de mato mesmo, né, tem muito ebó que você não pode tirar dentro da casa de candomblé, você tem que tirar do lado de fora da casa de candomblé, né, então assim,
principalmente os reboagés, as coisas. Tem muita coisa que não se faz para Logumedé, para esse santo, dentro da casa de santo. São dois caminhos, Logumedé e Ossan. Né? O Logumedé e Ossan são dois caminhos que você não pode fazer muita coisa dentro da casa de candomblé. Entendeu? Você tem que fazer do lado de fora. Essa parte dos rebós. Né? Essa parte dos rebós. Tem um preceito que você faz com o couro do bicho quando você faz lá a matança lá para esse santo. Que é para sua casa mesmo, para você mesmo, o Olori Ebé, o Babalorixá que está conduzindo tudo aquilo, não ficar com problema com rastro de ajé e cu também, e cu ará que se fala, né? E cu próximo do corpo da gente, entendeu? Então, é muita coisa, não é pouca coisa, né? As pessoas acham que é pouca coisa. Cuidar dessas divindades não é fácil. Não tem é alguém fácil, dando não, boa babá. Tarde aí? É, Michele Silva, boa tarde, é sua benção, babá. Orixá Ogum te abençoe muito. Vamos ver aqui. Te dê prosperidade. Aí a Vera de Oiá. Vamos ver o que ela falou aqui. Boa tarde, papai. A benção. Orixá Ogum te abençoe muito. A benção, mãe. Beijão pra senhora. Babalorixá Lamiri. Benção, pai. Motumbá. Logum Edé. Logum Edé. É um grande caçador também. Não é fácil de fazer esse santo. Até seus encantamentos. É são porque difíceis. Assim, Logun Edé, esse orixá Logun Edé, ele é muito cismado, meu filho. Ele é muito cismado. Antes dele ser caçador, ele é um orixá guerreiro, né? Ele é um orixá guerreiro. Porque foi ao contrário. Primeiro ele aprendeu a guerrear, para depois ele aprendeu a caçar. Porque ele tinha que trazer a boa caça dele, como ele viveu com Oxóssi, então ele também se tornou um omodé, né? Também se tornou um caçador. Só que primeiro ele precisou guerrear. Então tem muita coisa que você faz para poder apaziguar essa divindade. Papai igual essa divindade, porque ele é muito cismado. Então, se você não souber cultuar, cultivar essa divindade, tanto ele te traz boa sorte, como ele pode te trazer má sorte. Te traz má sorte. A verdade é para ser dita. Né? E é um santo que, se ele cismar, ele sai. Ele sai. Para você buscar o encanto dele é muito difícil. Aí você já tem que fazer muita coisa com ele, já, né? Na água, buscar certa divindade lá, que eu não posso falar com o Edjá vivo. Ixi, quieto, isso aí eu já não posso falar. Tem que, né, passar com o babá pra poder entender isso aí. Que tem o Zé Bó bonito que se faz, né? Aquele Zé Bó que faz com Edjá adorável e tudo, na água. Tomou uma surra aí. E cala a boca, não pode falar muita coisa, né? Sou proibido, senão depois eu tomo umas porradas aí. Eu tomo umas porradas e não pode ficar falando muita coisa. Vanessa Sophie, sua benção sempre. E boa tarde. Orixá Ogum te abençoe, querida. Boa tarde para você também. Pessoal da Baixada, quero dizer para vocês que eu vim para cá conhecer esse espaço aqui. Conhecer não, porque eu já conheci, porque eu já fiz muito candomblé aqui, né, na Baixada. E depois, do Zebó, das coisas, vai fazer o quê? Ah, é diferente, né? Depois que acabar o Zé Bó aí, essas coisas aí... Aí nós vai pra praia, nós. Segura! Aí eu pra praia, tomar o meu banho. Me queimar eu não vou mais, que eu já tô já no último tom. Mas vou passar meu óleo e tomar meu banho de mar. Né? Que eu mereço, é merecido, né, Beto? É mérito, aqui, né? Na Baixada e não vai saudar só logo. Só trabalhar e não... Só trabalhar e também não vai curtir, meu filho. Mas primeiro compromisso. Primeiro compromisso. Quero dizer aqui, quem quiser marcar jogo comigo aqui na Baixada, eu tô aqui, tá bom? O meu número é o mesmo ainda, porque eu não tenho prefixo daqui da Baixada, meu prefixo é 011, tá? DDD é 119-6848-1056, tá bom? Aproveita, gente, que eu tô aqui. Meus amigos querem me ver, querem marcar um jogo comigo. Aproveita que eu tô aqui. Vamos fazer um jogo. Fazer um jogo de oráculo, conversar um pouco, né? A gente poder ver o que, que a gente pode fazer para nossa melhoria. Quem gostou da live, por favor, compartilha. Dê seu like aí. Compartilha para as pessoas ouvirem aí. Tem mais alguma coisa aí, meu filho? Deixa eu ver aqui. Ô, meu pai. O Baranilê. Papai é complicado. Deixa eu ver aqui. O povo faz Logum a torto e direito. Aí, né, pai? Ah, eu adoro essas coisas. Eu adoro. Eu sou apaixonado por essas falas, essas coisas.
Parabéns, parabéns, é babá, o quê? Obará e Nilê. Isso aí, parabéns. Logo, né, gente, esses santos assim, essa divindade, todo santo não é fácil. Não existe santo fácil. Não existe. Ah, faz um Ogum, faz isso, faz aquilo, é fácil. Mentira, gente. Mentira, mentira, balela. Todo santo tem o seu aô, tem o seu métier, é complicado. Mas Ogum, né, esses santos assim, que são de um lado mais encantado. É muito difícil você ver fazer todo dia, gente. Não se faz todo dia, toda hora, não. É muita coisa, é muito preceito. Logo Nedé, Euá também. Euá, Oxumaré, Logo Nedé, Iaoti, né? Essas divindades que veio para nós, não é santo de todo dia, toda hora, não. E quando chegar na sua porta, você tem que ter bala na agulha para iniciar, gente. Não é só uma cação, é curu e uma bola de farinha que faz, não. Babalorixá, Alamirê, Alamirê, certo. Em breve em Ponta Grossa, né, babá? Com certeza, em breve estarei aí na casa de meu filho de santo, Babá Milaré, meu filho de santo, é meu filho. Logo mais estaremos aí também no axé de meu pai Oxogiã, levando um pouco de conhecimento, né, conhecendo essas pessoas, meus netos que estão aí maravilhosos, essa povo, esse povo que está esperando a gente com muito carinho, com muito carinho. Orixá Ogum, Bumbum Yorajú, que abençoe a todos. Preciso sair da live agora. Vão acompanhando os réus aí, que vai ter muita coisa ainda aí. Tá bom? Quem quiser saber um pouquinho mais de Logun Nedé, um Acompanha o pouquinho pai de Rá. Iaotinho, acompanha, né? Acompanha, gente. Tem alguém que falou mais alguma coisa pra não ser mal educado? Outro, acabou. Boa tarde, pessoal. Curte, compartilha. Até mais.